Voltamos com o último bloco do programa Retratos, e hoje relembrando momentos da carreira da ex-apresentadora infantil Tia Dulce. Tia Dulce, nesses tempos todos, né, de contato com crianças em estúdio, tem alguma história especial que você se lembra? A ah, Lúcio, são tantas as histórias e que pena que o tempo aqui é pouco, não posso contar todas, mas tem umazinha pequena que eu me lembro muito e que sempre, sempre que criança te ensina te mostra o caminho de tudo, te, te transmite tudo de bom o tempo inteiro. Então, eu estava fazendo um programa no, no, no Clube tinha um quadro que a gente punha um, um, uma mesinha baixinha assim, vários meninos em volta da mesinha, cada um com papel e lápis de cera desenhando. Sim. Aí eles desenhavam, chegava perto de um, entrevistavam um e outro, contava, cada um desenhava uma coisa, papai, mamãe, família, carro, boi, não sei o que, não sei o quê. Quando eu chego perto de um, ele tinha pegado o lápis de cera preto, passou no papel inteirinho, assim, ó. Ficou o lápis todo, o papel todinho coberto de preto. Eu cheguei a perder, falei, e meu bem, como é que tá, tudo bem? E aí, o que, que você desenhou? Tiaduz, você não tá vendo que é a fazenda do meu avô? Eu falei, é mesmo, rapaz, olha lá. Olha o curral, tá cheio de bezerrinho, que coisa linda. Olha o lago. Quanto peixinho e quantos patinhos nadando aí, e fui falando tudo que tem na fazenda. Aí ele foi mostrando e ele embarcando junto comigo. O cama ficava doido, né? Porque ele mostrava o papel estava todo preto. <laughs> e nós dois, papeando e viajando o na fazenda. No universo dele. Montando em cavalo, entrei no universo dele. Porque criança é isso. Você tem. Não ela chegar até você. A grande sacada é essa. É você descer até onde ela se encontra e se, se, se entregar para ela inteiramente. Aí você tira tudo dela. Aí quando ele acabamos de mostrar e tal, falei, mas escuta aqui, ficamos aí papiando um tempão, mas me conta uma coisa, por que que tá tão preto? Tia Dulce, você não tá vendo que é de noite? Eu achei aquilo fantástico a criatividade dele. E a alegria que eu tive e a bênção de Deus que eu tive de entrar no caminho Sem dele dúvida. e conversar. Isso foi o que você disse, aprendemos com crianças o, o tempo, tempo todo, todo né? o tempo todo, o tempo inteiro. E como que era, é, você chegava a colocar 400 ou mais crianças no Teatro Alterosa, né? Em apresentações. É, como é que é lidar com tantas crianças, né? Em um momento tão especial para elas, que você teria Olha, que dar, eu... como se tivesse dando atenção individualmente a cada uma delas. É, é porque no, no clubinho, eu era apenas... A apresentadora das crianças. Eu não tinha compromisso com ninguém, meu compromisso era com elas. Eu podia estar tá fazendo o merchandising que fosse. Alguma criança me chamava, tia Duz, tia Dulce", me chamava, eu largava, me parava de fazer merchandise, sentava no chão e ia dar atenção para a criança. Porque Sim. sempre foi assim. Não sei se, no, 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 se eram 400 lugares que tinha lá no Alterosa, ou se é hoje que tem, não sei quanto que é a lotação lá. Só sei que o clubinho. Foi o maior campeão de público no Mineirinho. Nós colocamos 44 mil pessoas no primeiro aniversário do clubinho. Tá lá para ninguém achar que a gente está mentindo nos anais, nos anais, da do Mineirinho, entendeu? Então e nos anos seguintes a gente foi diminuindo hoje o mineirinho não aceita mais do que 25 pessoas 25 mil, mil pessoas. pessoas ou seja Mas, esse recorde não vai não, ser mais bateu ninguém mais, mais batido. pode bater então o recorde do mineirinho é o, o clube é o clubinho que fez você tinha ajudantes de palco né o, o palhaço rapadura, rapadura e pituxinha eram lindos lindos meus bonequinhos meus amigos tinha muita gente o, o rapadura pituxinha também foi assim nascido de, de coração e chegou Chegou lá no, no estúdio, Tiaduz, deixa eu, deixa eu te ajudar no programa. Eu falei, mas como, meu bem? Eu tenho um, uma roupa de palhaço, eu visto palhaço, eu vou brincar com os meninos. Então, vem cá, como é que chama o seu palhaço? De forma meu palhaço né? chama Rapadura. Pronto, e começou o Jonas. Curiosidade, você tem contato com, com os dois ainda? Tenho, tenho com eles todos, tenho com eles todos. Porque foram dois rapa, duas rapaduras, dois, dois, duas, quer? dois personagens fez o rapadura, dois atores fizeram Sim. O rapadura. E duas atrizes fizeram a pituchinha. Pituchinha, diferentes. É, porque foi uma época ficou uma, outra época ficou outra. Formou-se uma família, clubinho, né? Foi, uma maravilha, uma maravilha. Tudo muito bom. E os e... circos? Ai, circo era tudo de maravilhoso. Circo é a maior magia, mais do que televisão, mais do que rádio, mais do que cinema, mais Isso do que era, tudo. Era apresentações que você é, fazia circo, em circos. Dentro de circo. Cara, quando você entra no circo. Que te anuncia no circo, que o público é, explode de, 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 de aplauso e de carinho, você vira um gigante dentro do picadeiro. Picadeiro realmente tem você a magia. Você vira um né? gigante dentro do picadeiro. Você faz coisas que você não imaginava que você era capaz de fazer. Te e eu fiz mais sucesso. de mil espetáculos cinzense. Também, um, certamente, o outro número impressionante na sua carreira. Mas o sucesso espetáculos, todo sense. é tanto. Dentro da televisão e fora, por que, que acabou o clubinho? Ele ficou dez anos no ar. Poderia ter continuado mais, mas depois que a criançada foi para a televisão, eu cheguei perto da, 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 da chefia de produção da TV Alterosa e falei: gente, vamos mudar um pouco? A vida não é só dançar, brincar, cantar, ganhar presente, participar. Vamos dar à criança mineira a oportunidade de fazer outras coisas mais sérias dentro da televisão. Vamos mudar, vamos, vamos colocar um outro quadro, uma outra coisa, vou dar outra, outra dimensão, outra dinâmica ao clubinho. Ah, então vamos. Aí tinha saído a Constituição de 88, 88. que tinha, né, quando tinha lá um artigo, tem, né, claro, dizendo que toda a toda a emissora geradora de TV era obrigada a ter. 30% da programação, programação ao vivo, local. ao vivo, local, regional, fora futebol, jornalismo e tudo mais. Então que a falou assim, vamos esperar então você dá um tempo. Falei, que oh, Belinha, eu não vou ficar fazendo clube mais. Eu que não quis fazer. Que eu acho que eu preciso de dar para essas crianças que estão conosco outras possibilidades, outras visões. Mas aí vamos ficar esperando. Estamos esperando até hoje, Mas que até hoje tempo... não foi regulamentado a legislação. Que as redes não deixaram e estamos esperando. Certo. Mas esse tempo do programa deixou aquele gostinho, de, aquela sensação. É, no ar de que queremos mais, ou queremos seja, mais. que todo o programa todo cobra que quer mais. Isso é, que é o bom. Isso é que, é que é o ficou bom. de bom, Isso né, é é tia Dulce? É verdade, Lúcio. Olhando hoje os programas infantis da TV, você tem alguma consideração a fazer sobre eles? Não. Eu acho que tudo tem o seu tempo, tudo tem a sua hora, a sua hora tudo tem a sua época. Antes, no Clubinho, a gente trabalhava pura e simplesmente com amor. Com o ser humano. A criança é que era a atração, a criança é que enchia de, de beleza o programa. Hoje é a tecnologia. E a tecnologia é linda e a criança gosta, a criança acha bonito. E, mais importante, ela sabe manusear, sabe trabalhar. Então, os programas de hoje também são maravilhosos, são lindos e estão preenchendo a vida das crianças. É uma Você pena. Acha que é, é uma, uma pena do tempo, né? É claro, é uma pena. Que, assim como a minha infância foi uma infância maravilhosa no meio do mato, subindo em árvore, comendo fruta da, da, natural, aquela coisa toda, pegando verdura no coisa e comendo, lavando o pé no córrego, tomando banho, no córrego, essa coisa toda. As crianças de hoje não têm isso, nem as que moram no interior. Você é de Belo Horizonte? Eu sou de Nova língua com muita honra. Tenho uma família linda: são oito irmãos: minha mãe, meu pai, meu filho maravilhoso, Cláudio, é minha neta, Ana Elisa. Uma neta maravilhosa, como inteligentíssima. É, tia Dulce a avó. Ela me chama de vovó. Olha, a instituição vovó é uma das maiores criações que Deus fez dentro de uma família. Eu estou para te dizer que é mais gostoso ser vovó, melhor ser vovó do que ser mãe. Mãe não tem comparação, mas vovó é, é um amor que não tem não tem cobrança, não tem limite, não tem nada. Porque mãe tem que repreender, tem que fazer... E vó não vai doar... Só trocar amor, só trocar amor. Ela tem quantos anos? Ela está com 16, faz 17 agora ah, em dezembro. Então, certamente. Ela já assistiu aos vídeos do Clubinho? Já viu muito, muito. E onde ela vai, quando ela fala que é, que é neta da tia Dulce? Ah, tem vovó, estou com fulano aqui, quer falar com você, vó? Fala com ele para mim aqui, que ficou sabendo que eu sou filha, que eu sou neta sua, vó da tia Dulce. E, e seu por aí filho, fora tia vai? Dulce, na época que você estava com o Clubinho, ou os outros programas, é, enfim, eu não sei a idade dele que se batia, ah. mas é, como é que ele sentia ter não, a, ser O tempo filho do, da do e batia com ele na fachetada, ele ia de vez em quando. O Clubinho, já muitos anos depois, não. O Clubinho, é, ele já era rapazinho. Mas ele também curtia muito. Ser filho da tia Dulce muito. era bom para ele na escola, com os amigos? Como que era? Era até hoje, até hoje, graças a Deus. Os amigos todos da época dele de infância que curtiram o clubinho são amigos até hoje. E ele tem muito orgulho porque a gente, a gente é muito amigo antes de mais nada, sabe? Eu e meu filho somos muito amigos, nos respeitamos muito, nos amamos Tremendamente, e existe uma cumplicidade muito grande na nossa relação de mãe, de filho. De, ele, ele, ele mora comigo, a minha neta mora comigo. Então, é assim uma, uma família fantástica, maravilhosa. E, a e família, eu sou muito feliz. A família é base de tudo, né, Tia Dulce? É a família é base. De tia Dulce, qual o recado que você daria para os pais? Eu tenho certeza que o coração de cada pai que está nos vendo, de cada mãe que está nos vendo, é só de amor para com o filho. Às vezes aquele amor cheio de culpa, porque tem que trabalhar e ficar longe do filho, a mãe, principalmente, que gosta de ficar em casa, mas tem que sair para trabalhar. Então, eu só peço isso, respeitem os seus filhos para que eles também te respeitem. Não adianta você pedir deles o respeito se você não os respeitar como tal. Dê Todo o tempo disponível que você tem para ficar junto do seu filho, curtir o seu filho, passear com ele, dar amor com ele, sair simplesmente de mão dada com ele para ir no parque passear, não precisa de dinheiro nem nada para isso, não. Mas viva totalmente a sua condição de pai e de mãe, e seu filho será muito feliz e você será muito feliz. Tia Dulce, eu agradeço imensamente sua presença. Eu pedi um recado para os pais, porque o um recado para os filhos você deu. As crianças, a nós que fomos crianças nesse período você, por toda a sua carreira. Então, você, o recado está mais do que dado. Você muito obrigado. Você é o cara, e você presença. é muito bom, viu, cara? Gostei obrigado, de você ver. que é excelente. Obrigado <laughs> por estar aqui conosco no TV Ô, Lúcio, Horizonte. Foi um prazer muito grande. Eu agradeço a produção do programa, os câmeras, até por sinal tem uma menina ali que é câmera, e os rapazes também, a direção, a Carla, Nossa por ter produtora. feito o convite. É, é, tem uma menina que trabalhou no clubinho que trabalha aqui, que é produtora aqui. Ela foi produtora do clubinho, participou Nancy da equipe. Alves. Nancy Alves, trabalha aqui. Nancy, um beijo para você, querida. Um beijo para todos, muito obrigada, foi uma alegria muito já grande. Disse, estar aqui. em nome da, da Rede Catedral, da TV Horizonte, eu agradeço muito sua presença. Foi um prazer, foi você uma honra. Muito nos obrigada. Deu mais um momento de alegria dentre todos que você já deu ao longo da sua vida. Espero que possamos repetir novas entrevistas Estamos com você. Às muito obrigado. Muito obrigada, obrigada. O Retratos de hoje fica por aqui, mas você pode nos ajudar a fazer este programa enviando sugestões de entrevistados, críticas e comentários para o e-mail retratos@tvhorizonte.com.br. Também fique sabendo das novidades nos seguindo através do nosso Twitter e também pelo Facebook. Na próxima semana temos um encontro marcado aqui pela TV Horizonte, uma emissora da Catedral, rede de comunicação católica. Até lá.